Ia, né? Quase 2 anos aí após aparecer no primeiro vídeo, posso estar adquirindo meu animal aí em breve, se der tudo certo, né? E Vamos aí, ver. o que que você tá achando? Eu achei muito bonita, por mim já levava pra casa, mas a gente tem que passar por toda a parte de ansiedade, né? Do leilão, que eu acho que é a pior parte de você estar ali o tempo todo, tendo que acompanhar a lança, saber, sem saber se vai ser ou não sua. Mas vamos tentar, né? Vamos ver o que é que vai dar. Vou mostrar aqui o robô. O robô, pessoal, é um garanhão, né? Alazão. Aí, ó, tá bem sentido. Eu, particularmente, pessoal, eu gostei muito dele, viu? Tem, acho que 6 animais disponíveis para o leilão, né? Eu gostei muito desse robô, muito bem feito de orelha. É porque realmente tá um animal muito sentido, muito sentido. Mas você percebe que o animal tem muita caixa, tem muito espaço aí para ser preenchido, entendeu? Frente aberta e é lindo de orelha. E pessoal, os animais aqui basicamente estão se alimentando de feno, né? E uma raçãozinha. Agora não é a quantidade que eles iriam, né, chegar bem. É só para não deixar mesmo o animal sem ração. Aí, ó. Aí é o robô. Lindo animal, viu? Lindo mesmo. Aqui é o batalhão, ó, da polícia. E a vista é linda, viu, pessoal? Ali é o mar, ó. Ali é o mar daqui de Aracaju. Rodador aí, ó. Vou mostrar aqui. Vamos mostrar os outros animais aqui. Pra vocês verem aqui. Esse aqui é outro animal que tá pra leilão. Eu não sei dizer o nome de todos, viu, Esse pessoal? é carequinha. Carequinha. Aí é o carequinha. É um potro também. Se não me engano, em torno de 2 anos. Provavelmente, viu, pessoal? Todos os animais puros aí, viu? Todos os animais são puros. Aí outro animal, pessoal, à disposição aí. Pessoal, esses animais já estão aqui, já tem mais ou menos 1 ano que esses animais estão por Já. aqui no batalhão. E aqui tá a égua que a namorada tá de olho, né? O nome dela é a Tech Jazz. Não muito forte, viu, pessoal? Apesar de pelas condições, né, pessoal, daqui, até que é um animal que tá bonito, viu? Tá bonito mesmo essa égua. E essa é a que a namorada tá de olho, né, querendo adquirir pela Gisaino, né? Bonita, bonito o animal, bonita mesmo, de verdade. E aí, o que que vocês acham? Aí vai ter mais um integrante aí no canal do Johan Vlogs, viu? Não é mansa, né, pessoal? Ela veio aqui, ela chegou aqui com 2 anos, hoje ela tem 3. Aí tem que mandar trabalhar, né? Mandar amansar. Mas é isso aí. E aí? Se não for mim, eu vou ficar muito triste. É isso, né? Vamos torcer aí para que dê tudo certo. Só depende de você. E do seu bolso. Só depende de quanto eu esteja disposta a oferecer, é diferente. E lembrando, viu, pessoal? É no dinheiro. É uma No pancada tempo. só. Nada de parcelado, entrada e vou pagando. Tem nada de acordo. É à vistinha, no dinheirinho, na pipoca. E outra coisa, pessoal. O lance inicial desse animal aqui tá de 5 mil reais. O lance inicial. Ninguém deu lance ainda nessa égua. Ninguém deu lance. E o lance inicial é de 5 mil nesse animal. Aí quer dizer, só depende dela, né, pessoal? E aí vai ser 5 mil pra caixa. Aqui, pessoal, outro animal aqui, ó, e vai pro leilão. Outro alazão, né? Animal novo também. Esse também é bem agradável, viu, pessoal? Bem agradável esse daqui, viu? Bom, pessoal, vou mostrar aqui o animal que era o garanhão, né? Do Aras, né? Era esse rapaz aqui, ó. Aqui era o garanhão do Aras, né? Do rapaz que foi apreendido aí os animais.
E a namorada tá ansiosa, tá doida pra comprar. Tá doida pra comprar a égua. Aqui é um cavalo da raça BH. Enorme o bicho. Olha esse BH aqui, que coisa linda. Ele tá meio de piada. É alto, né? Ave Maria, que cavalo bonito. De estrutura assim, né? O bichinho tá magro que esse alto é, né? Grandão, né? Parece o cavalo da base. Olha a vista aqui, pessoal, das baias do batalhão. Um luxo, né? Uma paisagem dessa. E eu tô voando de drone, né? Ué? E aí? Rapaz, é qualidade, viu, esse telefone. Você tá doido. Vou fazer o último videozinho aqui, ó. E aí? Pra ver se dá certo, né? Eu quero que vocês comentem aí embaixo quanto vocês acham que vai ser... O quanto vai ser o valor arrematado dela. Valor final. Lembrando que o lance inicial zero é 5 mil, tá? Então já começa com o valor... Pessoal, lance inicial desse animal é 5 mil. A namorada tá disposta, parece, a pegar, viu? E aí, vocês acham o quê? Será que vai dar certo? Será que não vai? Vamos torcer que sim, né? Acho que eu vou vender meus dois gatos, pra ver se eu compro. Aí, é muito. Pois tá aí. A gente vai se despedindo aqui. Chega lá no carro. Eu falo melhor com vocês. Vai dando um tchau aí pra ela. Tchau. Mamãe volta pra lhe buscar. Vamos ver, né? Vamos ver. Tá aí, pessoal. Você deixou o like, ó. O joinha. Bonito o animal, viu? Bom, pessoal, então eu vou fazer um resumão, porque quando a gente tava gravando os vídeos, eu acho que eu vou ter que cortar muita coisa. E aí, resumindo a história, como vocês sabem, né, lá no Formoso Rancho chegou dois novos animais. Esses animais que chegaram lá, eles foram animais de leilão, né, que estavam, eram animais apreendidos, né. É assim, o cara deve ao governo, e aí o governo vem, toma suas coisas e tava aqui, os animais apreendidos. Já foi, pessoal. Já passou dois leilões e eu acho que esse tá indo pro terceiro. Nesse terceiro eu acho que só tem seis lotes. Acho que é na faixa de uns seis lotes, né? Isso. E aí, assim, como os rapazes que criam lá no Formoso Ranch adquiriram dois animais, minha namorada se interessou. Minha namorada se interessou em adquirir um animal para ela, né? A gente olhou os lotes. E o animal que mais chamou a atenção dela é a potra, né? A potra de 3 anos. E a gente veio olhar ela de perto para ver se ela era isso mesmo que estava mostrando nas fotos. Ela gostou bastante do animal, eu também gostei, né? Eu fiquei olhando. Quer não, ter um olhozinho melhor do que ela, né? Para as características do quarto de milha. E é um animal bem agradável para a idade. Ela está num tamanho muito bom, é uma égua enorme, né? Bem feita. E assim, eu acho que vale a pena o investimento dela para o que a gente tá pensando em fazer, né? Aí, pessoal, é um animal puro. Se Deus permitir ela vir adquirir realmente esse animal, é um animal que a gente vai procurar correr atrás para tirar o documento, porque a gente sabe de onde foi que veio esses animais. Então a gente tem que conversar com os profissionais que cuidavam deles, né, para tentar fazer o documento do animal. E aí, a gente fazendo o documento do animal, a gente vai mandar amansar, né? Vai fazer o que tem que ser feito. Mas um dos principais motivos para a aquisição desse animal é para a gente colocar as barrigas, né? A gente tem umas coberturas aí à disposição. E aí, provavelmente, é para a gente tirar uns produtos puros para negociar, claro. E para eu passear também, né? Para ela passear também, né? Para ela passear. E é isso, pessoal. Vamos ver se dá certo. Foi um negócio assim que ela tirou da cabeça dela. Vou deixando bem claro, eu não influenciei nada. Não mesmo, na verdade ele me influenciou a não querer, mas eu botei na cabeça. Eu influenciei ela a não querer. E até agora ninguém tirou, né? O dinheiro é dela, pessoal. O dinheiro é dela. Se ela quiser comprar, ela vai comprar. E se ela comprar, vai ter o meu apoio, sem sombra de dúvida. E vai ser bom também, porque vai ser mais um animal aí pra gente também estar trabalhando aqui no YouTube, né? Ver o desenvolvimento, o crescimento e a evolução. É mal novo aí. Vamos ver o que é que vai dar. Só depende dela agora. É isso aí. Deixa eu mostrar aqui. Pra ver se ela dá uma última palavrinha.
Oi, gente, quanto tempo, né? Muito tempo depois apareci aqui novamente. Todo mundo sabe que eu nunca fui do ramo, né, equino, equestre, mas comecei a fazer aula de equitação pro hipismo. E lá no hipismo acabei adquirindo uma apreciação muito grande pelos cavalos, né? Lá os cavalos são BH, então são cavalos maiores, né, de um porte maior. Mas Johan sempre teve contato com o quarto de milha, a gente teve conhecimento desse leilão e eu me interessei muito. Porque acabou sendo um sonho criado aí para mim de ter um cavalo para chamar de meu, né? É tanto que eu tô muito empolgada, espero que eu consiga, né, em questão aquisitiva, adquirir o um animal, porque realmente é um animal bonito, eu não entendo, mas eu sei que ela é bonita. E espero que dê tudo certo. Tô ansiosa porque não tem como fazer antes o leilão tá marcado para dia 28, agora segunda-feira, 11h36. Vai ser o horário da arrematação final dela. Então até lá tenho que ficar acompanhando e vendo realmente se eu consigo colocar dinheiro a mais ou não para estar levando ela para casa. E é isso, até segunda-feira estou muito ansiosa, coração aqui palpitando. Gostei muito da Ego, mas vamos ver no que vai dar. Pois é, rapaziada, é isso aí. Vamos ver o que é que vai dar. Só depende dela, do bolso dela, né? Se eu tivesse como ajudar, com certeza eu entraria junto nessa pra gente tentar garantir essa égua. E é isso aí, né? A gente só vai saber mais próxima semana, né? A partir da segunda-feira. E vocês fiquem ligados, deixa o like aí, se inscreve no canal. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto, valeu e é nóis. Fui!